No momento em que os militares brasileiros voltam a ameaçar o país com um golpe, com apoio a soluções fora da Constituição, fica a nossa dica aqui na sopa de letras, a leitura desta biografia sobre um personagem muito interessante, o Marechal Lott. Nome do livro O Soldado Absoluto, escrito pelo jornalista Wagner William, conta, né, a trajetória deste militar que jamais atentou Contra a democracia e a Constituição. O Marechal Lott teve forte atuação antes do golpe de 64. Ele foi ministro da guerra, como se dizia naquela época, e teve um papel fundamental quando Juscelino Kubitschek é eleito. Vejam só, Juscelino, os militares, uma parte dos militares da direita, não queriam dar posse a Juscelino Kubitschek. Diziam que ele era apoiado pelos comunistas. O vice do Juscelino era o Jango, João Goulart, que era trabalhista. Né, tinha sido também muito próximo a Getúlio Vargas. Então uh, houve uma tentativa de impedir a posse de Juscelino. O Lote apareceu e falou: não, ele ganhou a eleição, vai tomar a posse, eu garanto a posse. E aí foi assim que aconteceu. O Juscelino fez um grande governo, né, criou Brasília, trouxe a indústria automobilística e o Lote teve esse papel de estabilizador. Fez a obrigação, né, do militar, cumprir a Constituição. Um homem íntegro não se envolveu nas articulações, nas conspirações para o golpe de 64. Aí, quando se implanta a ditadura, ele já está indo né, para a reserva. Ele tinha um neto que era oposição ao regime, à ditadura militar, e o neto dele acaba sendo preso. A filha do lote procura o pai e diz: Meu pai, precisamos de ajuda, porque o seu neto pode estar sofrendo tortura nas prisões do regime militar. E o Lott diz: "Não, o meu exército não faria isso". Ele estava enganado. Houve tortura, houve morte, houve uma longa ditadura. O exército que implantou a ditadura de 64 não tinha nada a ver com o Marechal Lott. Que é um exemplo de como é que poderia ser o exército, como é que poderiam ser as forças armadas no Brasil. Então fica a dica, O Soldado Absoluto, uma biografia do Marechal Henrique Lott. Jornalista Wagner William, pela editora Record. A sopa de letras desta semana.